Mais um Vale Shop na tela da Band Vale, com suas histórias inspiradoras, informações e as melhores oportunidades do Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira e Litoral Norte. Roberta Mantovani nos contou sua história, suas conquistas e como ser uma mulher diretora da própria empresa. Eu sou uma pessoa que vim de uma escola católica cristã, né, no Instituto São José. Quando eu passei para o primeiro colegial, eu tomei uma bomba na escola. Aí foi onde começou a minha trajetória profissional. Porque aí meu pai disse assim: já que a única coisa que você tem que fazer é estudar e você não faz direito, então você vai estudar e vai trabalhar comigo. E foi quando ele me levou para o escritório de contabilidade dele, a equipe M, que é hoje é uma das empresas que eu comando, que ela tem 52 anos. E foi quando eu comecei a minha trajetória profissional. Eu me formei em técnica contábil e aí eu fiquei no ramo. Só que eu achei que eu era dona da verdade, né? E a rainha da focada preta. Já fazia contabilidade, achei que em 3 anos eu já sabia tudo. E um dia eu cheguei pro meu pai e falei assim, no escritório, ou esse cara ou eu, porque nós dois não trabalhamos no mesmo teto. Meu pai perguntou, que cara? Eu falei, esse. O meu gerente? Eu falei, é. Você tá de brincadeira, pode passar no departamento pessoal que você está demitida. E ele me demitiu do escritório. Aí eu fui buscar meu caminho profissional, fui trabalhar no banco, aí eu fui fazer estágio no Banco do Brasil, busquei outro estágio. Aí na época fui fazer estágio no Banco do Brasil, no Banco Bamerindus, que depois ele foi comprado pelo HSBC, e lá eu fiz minha carreira bancária. Então eu entrei como estagiária, fui escriturária, eu fui caixa, eu fui tesoureira e eu fui gerente. E aí o meu pai foi me buscar. Daí foi a minha vingança, né? Eu falei, ah, tá vendo? Isso é importante, né? Mas foi a melhor coisa que ele fez pra mim na minha vida profissional. E aí passei em todos os departamentos, no escritório. E há 11 anos atrás, eu toco o escritório sozinha. E quando entrou a pandemia, foi um outro desafio que eu peguei na minha vida. Deu certo o home office, então eu vi que a gente podia juntar várias empresas numa só. Eu tenho uma empresa de processos que organiza o financeiro do empresário, eu tenho uma empresa de RH e recrutamento que eu busco a mão de obra, treino essa mão de obra para ele, eu tenho um RP financeiro que vai administrar, porque o futuro todo é sistema, a gente precisa estar informatizado, e por fim a contabilidade para fechar o resultado dele. E aí foi onde a gente realmente criou o Grupo Mantovani. Toda mulher, ela pode ser empresária e pode ser uma excelente mãe. Nunca pense que você tem que fazer uma escolha, ou ser mãe ou ser empresária. Eu digo isso de cadeira, que dá para ser as duas coisas. Eu, hoje, eu estou como diretora regional do SESCOM, que é o Sindicato das Empresas Contábeis de São Paulo. Eu fiquei 3 anos como presidente na Associação das Empresas Contábeis e eu fui a segunda mulher em 30 anos. Então, assim, por que isso, né? Não, nós temos capacidade, eu sou a prova disso, eu sou uma boa mãe, se vocês perguntarem para minha filha, ela vai dizer isso. E eu consegui ser uma boa empresária e a gente ganhar mercado, porque a mulher precisa estar no mercado profissional, porque ela tem todo um jeito especial que ainda falta. Desculpa, homens, mas falta essa delicadeza que a gente tem no meio do ambiente masculino. Bar e restaurante sempre com cardápio especial nas datas comemorativas. E no Dia das Mães, não poderia ser diferente. E esse prato, ele foi feito com muito amor, né? É isso mesmo. Uma homenagem para nossa mãe que adora polenta e harmonizando com esse galeto na parrilha, que é sensacional. Além do molho da casa, que tá delicioso. Eu tô com água na boca, mas vou experimentar. Então fica o convite, vem para cá pro seu Dito Bar e Restaurante, experimente o novo cardápio e também faça a sua reserva para o Dia das Mães. Seu Dito Bar e Restaurante. Da nossa família para sua família.
Vanshop TV aqui na Mil Vale Multimarcas. E atenção, tem novidades agora no mês das mães. Conta pra gente, Fernando. Só notícias maravilhosas pra vocês. Primeiramente, entrada em até 18 vezes no cartão. Segundo, compra no mês das mães e só paga em agosto, mês dos pais. Tá incrível. É isso aí. Todos os carros periciados e com um ano de garantia. Isso mesmo, e mais condições. Utilize seu FGTS como parte de pagamento. Financiamos seu carro com ou sem entrada, sem burocracia e sem CNH. Mil Vale Multimarcas. Mês das mães é aqui! E agora nós vamos falar de quê? Mês das mães, aquela mais importante na nossa vida. E é claro que a Mobile Top não esqueceu. E aí fez uma promoção especial nesse mês, hein? Eu escolhi esse ambiente extremamente aconchegante para homenageá-la, com essa poltrona belíssima que você só encontra aqui, mesa lateral, porta-retrato, tem de tudo. Todos os itens dessa loja você pode comprar, levar para sua casa, compor o ambiente, ou até se precisar de ajuda dos profissionais aqui, você consegue montar o ambiente todo de acordo com o espaço que você tem e com a facilidade de poder pagar em até 12 vezes sem juros. Mas não para por aí não, gente. Nesse mês, a mamãe, como eu disse lá no começo, tem presente garantido. Ou seja, ela vai ganhar essa linda joia e aí você vai poder presentear quem você mais ama, podendo parcelar a sua compra e ainda sair com o coração daqui cheio de amor. A gente está falando da Mobile Top. Você já sabe, acima de tudo, muito bom gosto. É bom a gente cuidar da gente mesmo. E esse mês, mês das mães, a mãe tem um desconto mais que especial aqui no Emagrecendo, não é, Ari? Sim, 30% de desconto para você, mamãe. E você acredita que aqui é só emagrecimento? Não é, não. Não é, a gente tem tratamentos estéticos, pós-parto e toda a parte facial também. Eu faço a minha drenagem aqui toda semana. Então vem para Emagrecendo e aproveite esse desconto que é mais que especial para você, mamãe. Emagrecendo. Vem para cá. O futuro é digital. Acompanhe o nosso programa no Instagram, @valeshoptv, e fique por dentro de todas as tendências para 2022, os bastidores, oportunidades incríveis e, lógico, nossos conteúdos exclusivos. Cheguei aqui na Multibrands, loja autorizada Lacoste, Tommy e John John, para mostrar para vocês algumas opções de presentes para este Dia das Mães. E como vocês podem ver, a loja está linda e com muita novidade, né, Ivaninha? Sim, conjuntos, blusas, vestidos. Além das bolsas e acessórios. Então, o presente do Dia das Mães está aqui na Multibrands, no Shopping Esplanada. Sejam todos muito bem-vindos à Caio Hyundai. E se você busca um SUV extremamente econômico, de altíssima tecnologia, já achou, viu? Quem vai falar mais pra gente dessa estrela aqui é o Robson. É isso aí, Cris. Hoje nós vamos falar da Creta Action, o SUV mais econômico da categoria, com motor 1.6 automática, 5 anos de garantia, sem limite de quilometragem. Gostei disso, mas eu tenho um carro na troca. Cris, para falarmos da melhor avaliação do Vale, vamos perguntar para o nosso gerente Walter. Vamos lá? E é isso mesmo. A avaliação eu garanto. Você que quer a melhor avaliação, vem para a Hyundai. E lembrando, seminovos com garantia, procedência e periciado também é com a gente. Vem conferir. E essa estrela Creta você encontra em Taubaté, em São José? Avenida Engenheiro Francisco José Longo, 201, Jardim São Dimas. É isso, Caô Hyundai. Um novo conceito. A Mari Prado Boutique quer realçar a beleza real da mulher. E para que isso aconteça, tá rolando uma campanha no Instagram. E Mari, como funciona? É super simples. É só entrar no Stories, na caixinha de pergunta e responder. A resposta mais criativa vai ganhar um look, fotos profissionais e make de arrasar. E qual é a pergunta? Eu tô curiosa. É surpresa. É só entrar no Stories para dar uma olhada. Isso é Mari Prado, porque essa é a missão dela. Realmente realçar a beleza da mulher. Mari Prado Boutique. O conforto que te liberta. E nós estamos aqui na Millennium Ótica e presta atenção nessas promoções agora pro Dia das Mães, não é mesmo, Victor? É isso mesmo. Armação a preço único aqui na loja de R$149,90, lentes em dobro na compra de um par e ganhe outro e semi-joias com 50% de desconto. Você não pode perder. Qual que é o endereço, Victor? Praça Dr. João Mendes, número 34, centro de São José dos Campos, mais conhecido como Praça do Sapo. Tem também o telefone. 991-75-9320. Millennium Ótica. Cuidando do seu bem-estar adequado para o seu estilo.
Dia das Mães está chegando e a fantástica Torta da Maria tem muitas opções, não é, Eduardo? Sim, nós temos 10 sabores de tortas salgadas. Imagina para sobremesa aquela torta de limão ou banoffee, mas tem mais sabores. Temos mais 2 sabores de tortas doces e temos bolos. Faça já a sua encomenda para garantir o sabor predileto da sua fantástica mãe. Qual é o telefone? 12-99151-8495. A fantástica Torta da Maria. A felicidade é comer bem. Vem para Torta Maria. A roda foi criada pelo menos 3.500 anos antes de Cristo. Primeiro para o transporte de materiais pesados, depois aperfeiçoada para automóveis e para a indústria. Hoje, está em todas as coisas ao nosso redor. E tudo que bastou foi alguém chegar e se reinventar. Mas do que nunca, se reinventar não é uma opção. E o Vale Shop convida você a transformar o não em sim. Você, empreendedor, coloque na TV o seu produto em um momento de alta audiência com melhor custo-benefício em TV aberta. E sinal único para todo o Vale do Paraíba, Serra da Mantiqueira e Litoral Norte. Ligue já para nossa equipe comercial e saiba mais vantagens de fazer parte do programa que mais vende na TV. 12-991-393132. Você não vai inventar a roda, mas quem sabe enxergar nela uma nova oportunidade. Porque quem sabe faz. Vale Shop TV. Invista no que é visto. Neste Dia das Mães, a Nova te facilita a sua vida. Além de uma grande variedade de produtos e estilos, ainda você pode parcelar as suas compras desse mês especial em até 10 vezes sem juros no cartão de crédito. E tem desconto à vista? 5% de desconto. Não deu tempo de vir até a loja aqui no Shopping Esplanada? Não tem problema. Tá vendo o QR Code que tá aqui no canto da tua tela? É só você apontar a câmera do seu celular que já cai direto no Instagram e você pode comprar por lá. E lá você confere todos os estilos. Isso é Novelty pra você. Pra você, mãe, que preza por conforto, elegância e estilo. Nesse mês tão especial, o presente ideal para sua mãe está na Espinasse Chocolate. Com opções diversas para todos os gostos, como, por exemplo, trufas, drajas, bombons, cachaças e muito mais. Tudo com produção própria e artesanal, feito com muito amor, qualidade e os melhores ingredientes. E para uma experiência completa, você pode trazer a sua mãe no Museu do Chocolate A Magia do Cacau. Ambiente interativo e temático para um dia mágico com cachoeira de chocolate, pirulitos, boné. Eco Biscoito é muita magia em um lugar só. Venha viver essa experiência em Campos do Jordão, na Espinasse Chocolate, onde o cacau vira arte. E eu apresento para vocês a Clínica La Regia, estética avançada. E nada melhor para falar da clínica do que a doutora Regiane. Doutora? É isso mesmo. Somos uma clínica de estética avançada, especializada em rejuvenescimento e harmonização facial. Aqui você pode encontrar diversos tipos de tratamentos, tanto corporais, faciais e capilares. Qual o grande diferencial de vocês? O grande diferencial aqui da clínica é que aqui desenvolvemos protocolos personalizados e exclusivos, pensados em cima da queixa do paciente. E para você conhecer um pouco mais da doutora, é super fácil. Basta você ir lá no Instagram, @doutoraregianecarvalho, Clínica La Regia. É estética avançada. Tradição e qualidade sempre com os melhores preços em camas e colchões. Estou falando, claro, da Umar Camas e Colchões, do meu amigo Samir. Isso aí, Nezílio. Bastante opção da Umaflex, produto de qualidade, é pronta entrega. Vamos começar com esse conjunto King Size de mola ensacada. 10 parcelas de R$359. Não acabou não, tem mais, Samir. Conjunto Queen Size mola ensacada também. 10 parcelas de R$249. Mais uma oferta, Samir. Esse conjunto box baú com colchão de casal de mola ensacada. 10 parcelas de R$229. E qual o telefone e endereço? Siqueira Campos 171, telefone 3921-0755. Omar, cama de colchões? Vem conferir. Que tal você presentear a sua mãe nesse Dia das Mães com uma viagem? E a Viva Viagens tem muitas opções, não é, Monique? É isso aí, pessoal. E não só para as mães. Para os pais, para os filhos, para os amigos, para quem quiser. Vamos falar hoje de América do Sul, que é um destino que está colado no Brasil e nós temos opções incríveis, maravilhosas. Gente. Chile, Buenos Aires, Punta del Este, Peru, Machu Picchu. Então vem pra Viva Viagens na temporada da América do Sul. Viva Viagens, né, Monique? E vantagens é só aqui. Eu sou Astrid César e venho mostrar pra você como poupar o seu tempo e dinheiro participando do Vale Shop TV. No Vale Shop TV oferecemos soluções inteligentes e personalizadas para garantir que sua empresa seja vista por milhares de pessoas e alcance resultados de verdade. Há 12 anos na TV Band Vale, hoje possuímos a maior área de cobertura da região, atingindo mais de 3 milhões de pessoas todos os dias com sinal único, nas cidades do Vale do Paraíba, Litoral Norte,
Serra da Mantiqueira, com alcance 100% classe A, B e C e 81% composto por pessoas acima de 25 anos. E sabe o que é melhor? Garantimos o melhor custo-benefício na produção e exibição em televisão aberta, apresentando comerciais em diferentes formatos como varejo, institucional, merchandising, dicas de compra, depoimentos de clientes e coberturas de evento. Em mais de 10 anos de programa, milhares de empresas já perceberam a importância de estar dentro da casa do seu público. Então faça como elas, invista no que é visto, invista no Vale Shop TV. Venha viver um pouco da Bahia aqui no Restaurante Bahia do Vale em São José dos Campos. Não é isso mesmo, chefe? Astrid, só aquilo, aqui temos carne seca na moranga, escondidinho e carne sobrelhada, a melhor. Então você não precisa ir até a Bahia? Não, não precisa. Pega a sua mãe pra comer a carne só aqui, que aqui é o lugar. Olha, lembrando, tá chegando o Dia das Mães, então faça já a sua reserva pra você usufruir um pouquinho da Bahia aqui no Vale do Paraíba. E onde fica o restaurante? Na Avenida Ademar de Barros, no 54, centro de São José. Restaurante Bahia do Mar. Hora de falar de lançamento, e é claro que a Saint Store está à frente de todos os concorrentes. Prova disso, Mont Blanc Red masculino. Pensa num perfume cheiroso, mas tem mais, né, Amanda? Temos. Nós temos o Very Good Girl Glam, um floral frutal para aquela mulher delicada, sofisticada e elegante. Arrasou, aproveita o Dia das Mães aí, dê de presente fora a embalagem, que é incrível. Saint Store tem aqui em São José dos Campos, e onde mais? E toda a rede. É isso, Saint Store. O verdadeiro aroma da elegância. Vamos conferir. Você que tem uma mãe antenada, o presente do Dia das Mães está aqui na Inova Cell. Karen, vem contar. Dá alguns exemplos pra gente. É isso aí, gente. Você quer dar um aromatizador, um fone de ouvido, uma caixinha de som, acessórios para celular? É aqui que você encontra. E essa semana, 15% de desconto para você que vier comprar, tanto em acessório quanto em manutenção. É, tá com problema? Também procure Nova Cell, né? Isso aí, gente. A melhor de São José dos Campos. E Nova Cell. Vem pra cá. No nosso canal do YouTube, você confere o programa na íntegra, além de todos os nossos clientes. Então, perdeu alguma coisa? Não tem problema. É só entrar lá, conferir, compartilhar. youtube.com/ValeShopTV. O Vale Shop TV é oportunidade, conhecimento, tecnologia e muito mais. Sofreu acidente de trânsito? Está com problemas para receber o seu seguro DPVAT? Pessoas atropeladas por ônibus, carros, todos os tipos de acidente envolvendo veículos podem ter direito. Vítimas de acidente de trânsito reclamam da demora na liberação do seguro DPVAT. Mais de 200 mil pedidos aguardam pela indenização. E está demorando para receber? Não consegue dar entrada no seu seguro DPVAT? Agora você pode contar com a Via PrevSeg Franchising, empresa de recebimento administrativo de seguros e o seguro DPVAT. Procure uma das franquias da Via PrevSeg. Nada será cobrado até a contemplação de seu direito. Acesse viaprevseg.com.br ou ligue para 0800-765-5577 ou 12-991-12-5758. Via PrevSeg. Procure e confie. Nada melhor do que recordar e eternizar o momento. E a Olive Joias tem uma grande variedade para você eternizar o presente da sua mãe esse ano, não é, Mara? Isso mesmo, a Olive Joias não é só aliança. Aqui nós fazemos a sua joia exclusiva, nós também fazemos restauração, reforma, soluções em ouro em geral. E joias não tem preço, ela tem valor, então isso tem que ficar gravado. E você acredita que a partir de 10 parcelas de R$30, você já eterniza o momento da sua mãe esse ano? Mas por que vocês conseguem esse preço? Porque nós somos fabricantes, o design tem mais de 43 anos de experiência, então a gente consegue. O presente da sua mãe, ó, tá aqui, na Olive Joias. Provocando emoções, corre pra cá. E o Vale Shop fica por aqui, mas você pode nos acompanhar nas redes sociais e ficar por dentro de todas as oportunidades imperdíveis pelo nosso Instagram e YouTube, @ValeShopTV. Gratidão e até a próxima.